é uma honra a gente poder estar congratulando mais uma vez outra modalidade do esporte. E agora dessa vez é o velocross e o motocross. Quero aqui parabenizar o João Pedro e o Júlio César pela belíssima conquista em Itaquiraí. A gente sabe que não é fácil arcar com, financeiramente para um esporte desse que a gente sabe que é tão caro. É treino, é desenvolvimento, é muito treino, dinheiro também para poder manter a moto. Então, parabenizo o João Pedro e o Júlio César, que estão presentes. Se eu não me engano, estou vendo o Pistola ali, parece que também está. Né? Todos os nossos amigos. Então, parabenizo eu e o vereador Nevanzinho. Estamos aqui, nosso amigo Rafael, que é apaixonado por motocross, velocross, e vive disso, né? Velocross News, para quem não sabe, o Velocross News tão famoso no Brasil é de Naviraí. Então, isso nos orgulha também. Então, parabéns, meninos. Conte sempre com o vereador Onevanzinho e com o vereador Rick para o que vocês precisar. Quero agradecer a Prefeitura de Naviraí, a Gerência de Esporte, que ajudou a gente nesse campeonato, que sem eles a gente não conseguiria ir, por conta de financeiros, né? Que tipo, todo mundo sabe que é difícil se manter nesse esporte, as cidades são muito longe para a gente ir. E é isso, só tenho a agradecer muito a isso. Sem vocês não teria acontecido nada disso.